A chuva caía como lâminas afiadas sobre as falésias de Kael'thorne, mas nada comparava ao peso das correntes que arrastavam Liora pelos degraus escorregadios do grande salão. Seus pés tropeçavam nas pedras musgosas, o vestido rasgado colando-se à pele como uma segunda camada de agonia, e ela mordeu o lábio para conter o grito, quando um guarda a empurrou adiante. O ar salgado do mar invadia suas narinas, misturado ao cheiro de fumaça e peles úmidas, enquanto o trovejar distante ecoava como o rugido de feras antigas. No topo da escadaria, o trono esculpido em ossos de baleia e ferro negro esperava, e nele, ele, o rei lobisomem de Kael'thorne, Thorn Vargulf, cujos olhos dourados cortavam a penumbra como raios de tempestade. Liora ergueu o queixo, o coração martelando contra as costelas, mas o medo traidor fazia suas pernas tremerem. Eles a haviam capturado na costa de Eldmoor, acusada de roubar um artefato das ruínas submersas, um colar de conchas que sussurrava segredos dos mares ancestrais. Mas ela sabia a verdade. Era o sangue em suas veias, o legado de uma mãe banida, que a tornava uma ameaça aos clãs das Ilhas Partidas. Os ventos uivantes de Kael'thorne carregavam lendas de humanos como ela, marcados pela maldição do mar, destinados a enlouquecer os lobos com desejos que nem os alfas podiam domar. Thorn se inclinou para a frente no trono, sua silhueta imensa engolindo a luz das tochas. O manto de peles negras caía sobre ombros largos, e a cicatriz que cruzava seu rosto, de sobrancelha à mandíbula, pulsava como se viva sob a pele bronzeada pelo sal e pelo sol poente eterno das ilhas. Seus lábios se curvaram em um rosnado baixo, e o som reverberou no peito de Liora, fazendo-a recuar instintivamente. Os guardas a forçaram a ajoelhar, as correntes tilintando como sinos fúnebres, e ela sentiu o frio da pedra infiltrar-se em seus joelhos, contrastando com o calor repentino que subia por sua espinha. Quem ousa invadir as profundezas de Kael'thorne? Trovejou ele, a voz grave como o embate das ondas contra os penhascos. Seus olhos fixaram-se nos dela, e Liora sentiu um arrepio percorrer sua pele, como se ele pudesse ver através dela, através das camadas de medo, raiva e algo mais sombrio, um anseio que ela mal admitia para si mesma. O ar entre eles pareceu carregado, denso, e ela notou como o peito dele subia e descia, os músculos tensos sob a camisa aberta, revelando a linha dura de cicatrizes antigas. Eu não invadi, gaguejou ela, a voz rouca pela sede e pelo pavor. Eles me trouxeram. Acusam-me de roubo, mas é mentira. Meu povo de Eldmoor só busca paz com as ilhas. Mentira parcial. Ela havia fugido de um casamento forçado, de um pai que a via como moeda de troca para alianças frágeis. Mas contar tudo agora seria expor as fraquezas que a devoravam por dentro, a solidão que a fazia ansiar por toques que ninguém ousava dar, o vazio que a impulsionava para perigos como este. Thorn desceu do trono com uma graça predatória, cada passo ecoando como um tambor de guerra. Os guardas recuaram, e ele parou a um braço de distância, alto o suficiente para que Liora precisasse inclinar a cabeça para encará-lo. O cheiro dele a envolveu. Sal, terra molhada e algo selvagem, primal, que fez seu pulso acelerar. Ele estendeu a mão, os dedos calejados roçando o queixo dela ao erguer seu rosto. O toque foi elétrico, uma faísca que desceu por sua nuca, aquecendo a pele úmida. Liora prendeu a respiração, os lábios entreabertos, sentindo o calor da palma dele contra sua frieza, o polegar traçando levemente a linha de sua mandíbula. Você carrega o cheiro do mar proibido, murmurou ele baixo o suficiente para que só ela ouvisse, o hálito quente roçando sua orelha. Sangue de sereia nas veias? Ou algo pior? Seus olhos escureceram, pupilas dilatando como as de um lobo farejando presa. E Liora sentiu o corpo traí-la, um tremor nas coxas, o calor se espalhando pelo ventre, fazendo-a se contorcer sutilmente contra as correntes. Nunca um toque tão casual havia incendiado assim, como se ele despertasse uma fome adormecida, uma que ela reprimia desde que meninos em Eldmoor
A chamavam de a louca dos desejos. Eu não sou nada disso, sussurrou ela, mas as palavras saíram fracas, entrecortadas. Seus olhos baixaram para o peito dele, onde o pingente de osso balançava com a respiração pesada, e ela imaginou por um instante proibido como seria sentir aquela solidez contra si, o peso dele a prendendo ao chão. Vergonha a invadiu, misturada a um desejo cru que a deixava tonta. Por que ele? Por que agora, nesse salão ecoante de juízes sombrios e ventos que uivavam promessas de tormenta? Thorne riu, um som gutural que vibrou no ar, e seus dedos apertaram levemente seu queixo, forçando-a a encará-lo de novo. Mentiras não salvam em Keltorn. As Ilhas Partidas são governadas por alfas como eu, e tratados antigos exigem tributo de terras como a sua. Você será julgada ao amanhecer, na Câmara das Marés. Ele se inclinou mais, o corpo dele quase tocando o dela, o calor irradiando através das roupas encharcadas. Liora sentiu a rigidez de sua forma, a linha firme do torso roçando seu ombro ao se mover, e um gemido contido escapou de sua garganta. O espaço entre eles era mínimo, carregado de tensão, como um instante antes de uma onda quebrar. Mas ele recuou abruptamente, os olhos flamejando com algo que poderia ser raiva ou fome. Levem-na para as masmorras e vigiem-na de perto. Essa aqui. Ela desperta o que deve ficar adormecido. Os guardas a arrastaram de pé, e enquanto descia os degraus, Liora sentiu o olhar dele queimando suas costas, um peso invisível que a fazia tropeçar de novo. O vento chicoteava seu cabelo, carregando ecos de uivos distantes. Os lobos de Keltorn, clãs divididos por feudos ancestrais entre as ilhas de falésias negras e baías escondidas, onde o mar devorava os fracos e os tratados de sangue selavam alianças frágeis. Nas profundezas da cidadela, encravada na rocha do trovão, Liora foi jogada em uma cela úmida, as correntes presas a uma argola na parede. Sozinha no escuro, ela se encolheu contra a pedra fria, o corpo ainda formigando onde ele a tocara. Nunca toquei em ninguém assim, murmurou para si mesma, as palavras escapando como uma confissão rouca, o coração disparado com a memória daquele rosnado em sua mente. Agora é minha. O desejo a consumia, misturado ao terror de um mundo onde alfas como Thorne reinavam sobre tormentas e segredos. E humanos como ela eram tanto troféu quanto ameaça. Fora dali, as ondas batiam incessantes, sussurrando de maldições antigas e pactos que uniam sangue a sangue, carne a carne. E Liora sabia, no fundo de sua alma agitada, que o julgamento ao amanhecer seria apenas o começo. A escuridão da cela engolia Liora, como as profundezas do mar que ela tanto temia e amava. O gotejar incessante da água nas paredes de pedra ecoava como um coração lento, misturando-se ao seu próprio pulsar acelerado. Ela se encolhera no canto, as correntes roçando sua pele irritada, mas nada aliviava o formigamento que persistia onde os dedos de Thorne haviam tocado. Seus pensamentos giravam em torno dele. O rei lobisomem, cujos olhos dourados pareciam desvendar não só segredos, mas desejos que ela enterrara fundo. Por quê? Sussurrou para as sombras, o corpo ainda quente apesar do frio úmido que se infiltrava em seus ossos. O vestido rasgado grudava-se a ela como uma lembrança cruel, e cada respiração trazia o fantasma do cheiro dele. Sal selvagem, misturado a algo primal que a fazia cerrar as coxas involuntariamente. Um rangido súbito na porta de ferro a arrancou do torpor. Tochas tremeluziram no corredor, projetando sombras alongadas que dançavam como lobos à espreita. 2 guardas entraram, seus rostos marcados por tatuagens rúnicas que brilhavam fracamente sob a luz, símbolos dos clãs das Ilhas Partidas, onde cada ilha era um feudo disputado por alfas rivais. Levante-se, prisioneira, grunhiu um deles, a voz rouca como cascalho sob botas. Eles a soltaram das correntes com relutância, as mãos ásperas roçando seus braços, mas Liora mal registrou o desconforto. Seu corpo ainda ecoava o toque anterior, mais perigoso, mais vivo. Eles a arrastaram pelo labirinto de túneis sob a rocha do trovão, o ar carregado de sal e mofo,
com ecos distantes de ondas batendo contra as fundações da cidadela. Keltorn não era apenas uma prisão de pedra, era um labirinto vivo, esculpido pelas marés e pelos ancestrais lobisomens que forjavam pactos com o oceano. Lendas sussurradas em Eldmoor falavam de tratados antigos, selados com sangue de sereias e uivos de alfas, que mantinham as ilhas unidas contra invasores humanos. Mas Liora, com seu sangue misto, herança de uma mãe exilada das profundezas, era uma brecha nesse equilíbrio frágil. Seu pai a vendera para selar uma aliança com clãs menores de Eldmoor, mas ela fugira, atraída por visões de liberdade nas ruínas submersas. Agora aqui estava, arrastada para o coração da tormenta. A Câmara das Marés era um anfiteatro natural, cavado na falésia, onde o mar invadia através de uma fenda enorme, as ondas rugindo como juízes furiosos. Ao amanhecer, o céu cinzento filtrava-se pela abertura, tingindo as pedras de um azul espectral. No centro, uma plataforma elevada de coral fossilizado erguia-se acima da água agitada, e ali, rodeado por betas de peles cinzentas e olhos vigilantes, Thorne esperava. Seu manto agora seco caía sobre uma túnica justa, delineando os músculos que se moviam com precisão letal. Ele não estava no trono. Em vez disso, andava de um lado para o outro, as botas ecoando contra o coral, como se a própria impaciência o consumisse. Os guardas a forçaram a subir na plataforma, as correntes tilintando sobre a superfície irregular. Liora tropeçou, o joelho raspando na pedra áspera, e um gemido escapou de seus lábios. Antes que caísse, uma mão forte a segurou pelo braço, não dos guardas, mas dele. Thorne. Seu toque era firme, os dedos envolvendo seu bíceps com uma pressão que enviou choques pela sua espinha. Ele a puxou para cima, o corpo dele colando-se ao dela por um instante inescapável, o peito largo pressionando contra seus seios, o calor dele se infiltrando através das roupas úmidas, a linha dura de sua coxa roçando a dela. Liora prendeu o fôlego, o mundo reduzindo-se ao latejar urgente entre suas pernas, ao tremor que subia por suas veias como uma maré alta. Seus olhos se encontraram, e nos dele ela viu o conflito, o alfa lutando contra o instinto, os músculos do maxilar tensos, a respiração pesada roçando sua testa. "Cuide-se", murmurou ele baixo e rouco, os lábios tão próximos que ela sentiu o ar quente contra sua pele. A mão deslizou para sua cintura, apertando brevemente, como se para ancorá-la, ou para si mesmo. Liora sentiu o corpo reagir traiçoeiramente, um suspiro contido, o calor se espalhando pelo ventre, as coxas se contraindo contra a rigidez sutil que ela percebia nele. Vergonha e desejo se entrelaçaram, fazendo-a corar, mas ela não recuou. Em vez disso, seus dedos roçaram o antebraço dele, sentindo os tendões rígidos sob a pele. O conselho de betas se agitou, rosnados ecoando na câmara. "Majestade, ela é uma espiã de Eldmoor", acusou um deles, um homem magro com cicatrizes de garras no pescoço. "Seu sangue atrai as marés amaldiçoadas. Os tratados proíbem tal impureza nas ilhas." Outro beta, uma mulher de cabelos trançados com conchas, inclinou-se para a frente. "Exílio ou morte, como nos pactos ancestrais, o mar a reivindicará." Thorne soltou Liora devagar, mas o ar entre eles ainda crepitava, carregado de algo não dito. Ele se virou para o conselho, os ombros se endireitando como uma muralha contra as ondas. "Silêncio", ordenou. A voz um trovão que fez a água recuar por um instante. "Eu a julgarei. Seu cheiro." Ele desperta memórias antigas. Seus olhos voltaram para ela, escurecendo com uma fome que não era só de julgamento. Liora sentiu o peso daquele olhar, como se ele a despisse camada por camada, expondo as feridas de rejeição, os anos em que seu pai a trancara por desejos indecentes, os sussurros em Eldmoor, de que ela era amaldiçoada, incapaz de amar sem consumir. Enquanto o conselho deliberava em murmúrios, Thorne se aproximou novamente, encurralando-a contra a borda da plataforma. O mar rugia abaixo, salpicando gotas frias em suas pernas, mas o calor dele a envolvia como um manto. "Você não entende o que carrega", sussurrou.
a mão subindo para varrer um fio de cabelo molhado de seu rosto. Os dedos traçaram sua bochecha, descendo até o pescoço, onde o pulso dela batia descompassado. Liora tremeu, o corpo arqueando-se instintivamente para o toque, sentindo a pressão de seu quadril contra o dela, o contorno firme que a fazia morder o lábio para conter um gemido. Seu sangue chama o meu. Os alfas de Keltorn são amarrados aos mares por maldições de sereias, pactos que unem carne e onda. Você pode ser a chave ou a ruína. Eu não pedi isso, rebateu ela, a voz trêmula, mas os olhos fixos nos dele. Seus corpos estavam colados agora. O peito dele subindo contra o dela a cada respiração, e ela sentiu o tremor sutil nele, o lobo interior rosnando por controle. Meu pai me via como uma maldição, algo para trocar por paz, mas eu sinto você como uma âncora que eu nunca quis. As palavras saíram como uma confissão, e Thorne rosnou baixo, os lábios roçando sua orelha. Agora é minha, murmurou, as palavras vibrando contra sua pele, enviando ondas de calor que a deixaram fraca, as pernas bambas contra as dele. O conselho interrompeu, exigindo o veredicto. Mas Thorne hesitou, o corpo ainda pressionado ao dela, como se o mundo lá fora não existisse. Liora sabia que o julgamento era só o prelúdio. As ilhas fervilhavam com rebeliões entre clãs, alfas rivais como o Beta Corvan, que cobiçava o trono e via nela uma fraqueza para explorar. O mar sussurrava promessas de liberdade e prisão, e enquanto as ondas subiam, ela se perguntava se resistir a ele seria salvação ou perda. O toque dele queimava, um laço que se formava no sangue e no desejo, arrastando-a para as profundezas de Keltorn. As ondas na Câmara das Marés rugiam como uma fúria contida, salpicando a plataforma de coral com espuma fria que se misturava ao suor na pele de Liora. O corpo de Thorne ainda pressionava o dela contra a borda, o calor dele uma barreira contra o vento salgado que uivava pela fenda na falésia. Seus lábios haviam roçado sua orelha com aquelas palavras. Agora é minha. E o eco delas pulsava em seu peito, fazendo seu coração disparar em um ritmo que ecoava o embate do mar. Ela sentia a rigidez de seus músculos contra os seus, o contorno firme de seu torso se moldando ao dela, e um tremor involuntário subiu por suas coxas, o calor se acumulando em um latejar urgente que a deixava sem fôlego. Como resistir a algo que parecia escrito no sangue, no sal das ilhas? O conselho de Betas irrompeu em protestos, vozes graves se sobrepondo como trovões distantes. Majestade, os tratados são claros, exclamou a Beta de tranças com conchas, seus olhos estreitados em fúria. Sangue misto como o dela corrompe os pactos. Eldmur nos traiu antes, enviando espiãs para roubar os segredos das marés. Execute-a, ou o clã de Corvan usará isso contra nós. Corvan, o nome pairava no ar como uma ameaça. O alfa rival das ilhas exteriores, cujos lobos de peles prateadas cobiçavam o trono de Thorne desde a última rebelião, 10 luas atrás, quando tratados de sangue foram rompidos em batalhas sangrentas nas baías escondidas. Thorne se endireitou devagar, o corpo se afastando do dela com relutância palpável, deixando um vazio frio onde o calor dele havia estado. Seus dedos, porém, demoraram na cintura de Liora, apertando uma última vez antes de soltar, como se marcassem território invisível. Ela mordeu o lábio, sentindo o fantasma daquela pressão, o modo como sua mão havia se encaixado perfeitamente em sua curva, enviando faíscas que desciam até o centro de seu ser. Eu decido o destino dela, rosnou ele para o conselho, a voz um comando que fez os betas recuarem, as tatuagens rúnicas em seus pescoços brilhando fracamente com a magia ancestral das ilhas, runas que selavam lealdades e amaldiçoavam traidores. Ela não será executada. Tomo-a como minha pupila, sob minha proteção, até que o sangue dela prove sua inocência ou culpa. Os alfas de Keltorn não matam o que pode unir, não destruir. Murmúrios de descontentamento ecoaram, mas ninguém ousou desafiá-lo abertamente. Thorne era o rei das profundezas, descendente de uma linhagem que forjara pactos com as sereias antigas,
seu sangue misturado ao oceano em rituais que o tornavam imune às tormentas. Mas Liora via o custo em seus olhos dourados, a tensão no maxilar, o modo como ele evitava olhá-la diretamente agora, como se o toque os tivesse abalado a ambos. Os guardas a arrastaram para longe da plataforma, mas Thorne ergueu a mão parando-os. Levem-na aos meus aposentos na Torre do Trovão. Eu a interrogarei pessoalmente. Seu olhar finalmente encontrou o dela, flamejante, prometendo mais do que palavras. Uma prisão que era ao mesmo tempo refúgio e armadilha. A subida para a Torre do Trovão era um labirinto de escadas em espiral, esculpidas na rocha viva da falésia, onde o vento marinho uivava através de fendas como uivos de lobos fantasmas. Liora tropeçava nos degraus irregulares, as correntes agora soltas, mas o peso do julgamento ainda a arrastando. O ar subia mais frio à medida que ascendiam, carregado de ozônio e o cheiro de algas secas, mas nada aliviava o formigamento em sua pele. Seus pensamentos giravam em torno dele. O modo como seu corpo havia reagido ao dele, o desejo cru que a envergonhava, ecoando as acusações de seu pai em Eldmore. Você é uma febre que consome tudo, Liora, uma maldição que nenhum homem suportará. Mas Thorne não recuara. Ele a reivindicara e isso a aterrorizava tanto quanto a excitava. Os aposentos do rei eram uma fortaleza dentro da fortaleza, uma suíte ampla com paredes de pedra negra, incrustadas de conchas iridescentes, que capturavam a luz fraca das tochas. Uma lareira crepitava no centro, lançando sombras dançantes sobre tapeçarias tecidas com fios de algas e peles, retratando batalhas ancestrais entre lobos e marés. Janelas altas davam para o abismo das ilhas, onde as profundezas de Kelthorn se estendiam. Um arquipélago de falésias denteadas, pontes de corda ligando feudos rivais, e baías onde os clãs caçavam sob luas cheias, transformando-se em feras que uivavam hinos aos pactos de sangue. Liora foi empurrada para dentro, os guardas saindo com um aceno relutante, e a porta se fechou com um clangor que ecoou como um veredicto final. Sozinha, ela se encostou à parede, o corpo exausto mas alerta, o vestido úmido colando-se às suas curvas de um jeito que a fazia se sentir exposta. Seus dedos traçaram o local onde ele a tocara, sentindo o calor residual, e um suspiro escapou de seus lábios. Por que eu? Murmurou para as sombras, o coração apertado com o peso de sua herança. O sangue de sereia que sua mãe lhe legara, uma maldição que atraía alfas como Thorne, despertando instintos que os pactos ancestrais proibiam. Em Eldmore, ela fora isolada, temendo o próprio desejo que a fazia ansiar por toques que queimavam, por uma aceitação que ninguém oferecia. A porta se abriu novamente e Thorne entrou dispensando os guardas com um gesto. Ele trancou a porta, o som reverberando no peito dela, e se aproximou devagar, os olhos fixos nos dela como um predador avaliando a presa, ou o par. Seu manto foi jogado de lado, revelando a túnica que se ajustava aos ombros largos, e Liora sentiu o ar se densificar, o cheiro dele invadindo o espaço. Sal, fumaça e algo feral que a fez recuar contra a pedra. Você não entende o risco que correu ao vir para cá, disse ele, parando a um passo de distância, mas o calor de seu corpo já a alcançava, fazendo sua respiração acelerar. Corvan e seus aliados veem fraqueza em mim por poupá-la. Eles atacaram as bordas das ilhas na última lua, testando os tratados, seu sangue. Ele pode acalmar as marés ou incendiá-las. Liora ergueu o queixo, mas suas pernas fraquejaram quando ele se aproximou mais, encurralando-a contra a parede sem tocá-la ainda. O espaço entre eles era elétrico, carregado de tensão, e ela sentiu o peito dele roçar o seu ao inspirar, a linha dura de seu abdômen pressionando levemente contra seu ventre. Eu não vim por escolha, rebateu ela, a voz rouca, os olhos baixando para os lábios dele, imaginando seu gosto salgado. Meu pai me forçaria a um casamento com um lorde de Eldmore, trocando-me por alianças vazias. Aqui, pelo menos, sinto algo real. Suas palavras saíram como uma confissão, e Thorne rosnou baixo, a mão subindo para prender um cacho úmido atrás de sua orelha, os dedos demorando na nuca dela,
traçando a linha sensível da coluna. O toque foi como uma faísca, enviando ondas de calor que a fizeram arquear contra ele, as coxas se contraindo com um latejar insistente. Ela sentiu a resposta dele, o modo como seu corpo se tensionou, a rigidez sutil contra sua barriga, a respiração pesada roçando sua boca. Nunca toquei em ninguém assim, sussurrou ela, as palavras escapando em um gemido contido, os olhos semicerrados enquanto seus dedos se entrelaçavam nos dele involuntariamente. Thorne inclinou a cabeça, os lábios a um sussurro dos dela, o hálito quente prometendo o que os instintos gritavam. Agora é minha, rosnou ele de volta, a voz vibrando contra sua pele. Mas ele parou, os músculos tremendo com o esforço de controle, o lobo interior lutando contra o desejo que os unia como uma maldição antiga. Fora da torre, os ventos uivavam, carregando ecos de uivos distantes. Os clãs se reunindo para o conselho noturno, onde Corvan tramaria nas sombras. Liora sabia que a proteção de Thorne era uma corda bamba sobre o abismo. Mas naquele instante, pressionada entre a pedra fria e o fogo dele, ela ansiava cair. O desejo os consumia. Um laço de sangue e carne que as ilhas não perdoariam facilmente. O ar nos aposentos da Torre do Trovão parecia mais denso agora, carregado com o crepitar da lareira e o eco distante das ondas que batiam contra as fundações da rocha. Liora sentia o peito de Thorne ainda pressionado contra o seu, o calor dele se infiltrando através da túnica úmida que colava à sua pele, delineando cada curva que ela tanto temia expor. Seus lábios pairavam a um sussurro dos dela, o hálito quente e salgado roçando sua boca como uma promessa não dita, e ela lutava contra o impulso de se erguer na ponta dos pés, de fechar aquela distância mínima que os separava do abismo. O corpo dele tremia sutilmente, os músculos rígidos sob suas mãos que, sem perceber, haviam se enroscado na camisa dele, sentindo o pulsar acelerado de seu coração, um eco selvagem, primal, que respondia ao dela como se os pactos ancestrais os houvessem entrelaçado no sangue. Você não sabe o que desperta em mim, murmurou Thorne, a voz rouca e baixa, vibrando contra sua pele como o ronco de uma fera contida. Seus dedos na nuca dela apertaram levemente, puxando-a mais perto, até que a linha dura de seu quadril se encaixou no dela, enviando uma onda de calor que desceu pelo ventre de Liora, fazendo suas coxas se contraírem em um latejar insistente e vergonhoso. Ela mordeu o lábio inferior, um gemido contido escapando como um suspiro, o corpo arqueando-se instintivamente contra o dele, sentindo a rigidez crescente que traía o controle frágil do alfa. Em Eldmoor, toques como esse eram pecados sussurrados nas sombras, castigados com isolamento e olhares de desprezo. Mas aqui, sob o olhar dourado dele, pareciam inevitáveis, como as marés que moldavam Kelthorn. Com um esforço visível, Thorne recuou um passo, os olhos flamejando com uma mistura de fome e fúria autoimposta. Ele passou a mão pelo rosto, traçando a cicatriz que pulsava como uma veia viva, e virou-se para a lareira, as chamas dançando em seu perfil afiado. Sente-se, ordenou apontando para uma cadeira de madeira entalhada com runas marinhas, mas sua voz saiu mais como um rosnado do que um comando, traída pela respiração pesada. Liora obedeceu devagar, as pernas ainda trêmulas, o vestido rasgado roçando sua pele sensível e lembrando-a de sua vulnerabilidade. Ela se acomodou, cruzando os braços sobre o peito para esconder o modo como seus seios subiam e desciam, mas o ar ainda carregava o cheiro dele, um perfume feral que a deixava tonta. O calor entre suas pernas, uma distração dolorosa. Thorne se agachou à sua frente, os joelhos fortes plantados no tapete de peles, os olhos fixos nos dela, com uma intensidade que a prendia no lugar. Seus dedos roçaram o joelho dela ao se apoiar, um toque casual que enviou faíscas pela perna exposta, subindo até o centro de seu ser e fazendo-a se contorcer na cadeira. Conte-me tudo, disse ele, a voz mais suave agora, mas carregada de urgência. Sobre Eldmoor. Sobre o sangue que corre em você. Os tratados de Kelthorn proíbem misturas como a sua porque elas abalam os pactos.
O sangue de sereia desperta o lobo interior, transforma alianças em loucura. Meu pai perdeu o controle por causa de uma como você, e as ilhas sangraram por luas inteiras. Seus olhos escureceram com memórias antigas, a mão subindo para traçar o braço dela, os calos ásperos contrastando com a suavidade de sua pele, e Liora sentiu o tremor retornar, o desejo se misturando ao medo de ser mais uma ruína em sua linhagem. Ela engoliu em seco, o pulso acelerando sob o toque dele, que demorava como se mapeara cada linha de sua carne. Meu pai, ele me trancava por noites inteiras, confessou a voz trêmula, os olhos baixando para as mãos dele, imaginando como seria sentir aquelas palmas em outros lugares, pressionando-a contra a pedra fria. Dizia que eu era uma febre, uma ninfomaníaca que envergonhava a família. Minha mãe veio das profundezas, uma sereia exilada que se uniu a um humano por amor proibido. Seu sangue me faz ansiar por coisas que eu não controlo, toques que queimam, desejos que me consomem. Eu fugi do casamento porque sabia que seria uma prisão pior que esta. Nas ruínas submersas, encontrei o colar. Ele sussurrava de laços verdadeiros, não de trocas frias. As palavras saíram como um rio represado e lágrimas quentes escorreram por suas bochechas, mas Thorn as capturou com o polegar, o gesto gentil contrastando com a força de seu corpo que se inclinava para a frente, o peito quase tocando o dela novamente. Você não é uma maldição, rosnou ele, os lábios se curvando em uma careta de dor e desejo. Sua mão subiu para o pescoço dela, os dedos traçando a linha da jugular onde o pulso batia descompassado, e Liora inclinou a cabeça para trás, expondo-se involuntariamente, sentindo o calor de sua respiração na pele sensível. O corpo dele se moveu, os joelhos se abrindo para encaixá-la entre eles, a proximidade fazendo-a sentir a pressão de suas coxas contra as dela, o contorno rígido de sua excitação, roçando sutilmente sua perna. Um suspiro escapou dela, as mãos subindo para os ombros dele, sentindo os músculos tensos como cordas de arco, e por um instante, o mundo se reduziu àquele toque, o modo como ele a ancorava, misturando proteção e ameaça em uma dança perigosa. Mas um uivo distante cortou o ar, ecoando das janelas como um alarme. Thorn se ergueu abruptamente, o corpo se afastando com relutância, os olhos alertas agora, o lobo interior despertando. Corvan, murmurou ele, o nome uma maldição. Seus batedores testam as bordas da rocha do trovão. Ele sabe que eu a poupei. Usará isso para incitar os clãs. Ele se virou para a porta, mas parou, olhando para ela com uma fome que não se aplacava. Fique aqui. Ninguém entra sem minha ordem, seu sangue. Ele me chama como uma maré, Liora. Se eu perder o controle, as ilhas pagarão. Seus dedos roçaram os dela uma última vez, um toque elétrico que a deixou ofegante, o calor persistindo como uma marca invisível. Enquanto ele saía, trancando a porta atrás de si, Liora se levantou, o corpo ainda vibrando com a proximidade dele. Ela andou até a janela, o vento marinho chicoteando seu cabelo, revelando as ilhas partidas abaixo, falésias negras ligadas por pontes oscilantes, onde fogueiras de clãs rivais piscavam como olhos na escuridão. Corvan, o alfa das ilhas exteriores, tramava nas sombras, seus lobos prateados conhecidos por romperem pactos em nome de pureza feral. Ela tocou o pescoço onde ele havia traçado, sentindo o latejar ecoar em seu ventre, uma ânsia que a aterrorizava e libertava. Thorn era sua âncora e sua tormenta, um rei que a reivindicava como sua, mas o mundo lá fora rugia por seu sangue. Nas profundezas de Keltorn, onde maldições se entrelaçavam com desejos, Liora sabia que o interrogatório havia revelado mais do que segredos. Havia acendido um fogo que nem o mar poderia apagar. O uivo se aproximava, carregando promessas de confronto, e ela se perguntou se resistir a ele seria salvação ou a perda de tudo que ansiava. O uivo se aproximava como uma maré implacável, ecoando pelas fendas da torre do trovão, e fazendo as conchas iridescentes nas paredes vibrarem com um brilho espectral. Liora se afastou da janela, o coração martelando contra as costelas, o corpo ainda formigante onde os dedos de Thorn haviam traçado sua pele. O quarto parecia menor agora,
as sombras alongadas pela lareira dançando como sentinelas inquietas, e ela se encostou à porta trancada, sentindo o peso da madeira fria contra as costas. O desejo que ele acendera não se apagava. Era um latejar insistente entre suas coxas, uma umidade traidora que a envergonhava, misturando-se ao medo cru de ser deixada para trás enquanto o mundo lá fora se incendiava. «Por que ele me deixa aqui como uma presa acuada?» murmurou para si mesma, os punhos cerrados contra o peito, tentando ignorar como sua respiração ainda carregava o fantasma do hálito dele, quente e salgado. Um estrondo distante sacudiu a torre, o som de portões se abrindo, de botas e garras raspando pedra. E Liora imaginou Thorne descendo as escadas em espiral, sua silhueta imensa engolindo a luz das tochas, os músculos tensos sob a túnica, enquanto o lobo interior rosnava por domínio. Ele havia partido com uma pressa feroz, mas o toque final em seus dedos ecoava como uma marca, queimando na palma de sua mão. Em Eldmore, ela aprendera a reprimir toques assim, a esconder o modo como seu corpo ansiava por proximidade que consumia. Mas Thorne a desarmava, expondo feridas que sangravam com cada olhar. O sangue de sereia em suas veias pulsava agora, respondendo aos uivos como um chamado ancestral, fazendo sua pele arrepiar e o calor se espalhar pelo ventre em ondas que a deixavam fraca. Minutos se arrastaram como horas, o crepitar da lareira o único companheiro, até que um barulho de chaves tilintou do lado de fora. A porta se escancarou, mas não era Thorne quem entrava, era uma beta de olhos afiados, a mesma mulher de tranças com conchas do conselho, flanqueada por 2 guardas de peles cinzentas. «Levante-se, impureza», cuspiu ela, o nome ecoando como veneno. Sigrid, a conselheira de clã, conhecida por sua lealdade cega aos pactos puros. «O rei está ocupado com os cães de Corvan nas muralhas. Ele ordenou que eu a levasse para uma cela segura, longe de olhares curiosos. Mas eu sei o que você é. Uma sereia disfarçada aqui para corromper os alfas com seus sussurros de mar.» Liora recuou, o instinto gritando fuga, mas as mãos ásperas dos guardas a agarraram pelos braços, os dedos cravando em sua carne como garras. O toque era rude, contrastando com o de Thorne, e ela se debateu, o vestido rasgado rasgando ainda mais na luta, expondo a curva de seu ombro. «Ele me protegeu! Isso é traição ao rei!» protestou ela, a voz rouca de pavor, mas Sigrid riu, um som gutural que reverberou no quarto. «Proteção? Ele é fraco por você como seu pai foi pela sua mãe. Os tratados de sangue exigem pureza, e Corvan já ataca as pontes das ilhas exteriores, usando sua presença como pretexto. Venha, antes que eu a arraste como o lixo que é.» Elas a forçaram pelos corredores da torre, descendo escadas secundárias que Liora não vira antes, o ar ficando mais úmido e salgado, carregado do cheiro de algas podres e maré baixa. As ilhas partidas fervilhavam além das paredes. Ela ouvia os rosnados distantes, o clangor de armas contra escudos de osso, enquanto clãs rivais testavam as defesas da Rocha do Trovão. Corvan, o alfa das peles prateadas, era uma lenda sombria. Descendente de lobos exilados que romperam pactos ancestrais, ele cobiçava o trono de Thorne desde a grande tormenta, 10 luas atrás, quando ondas amaldiçoadas devoraram frotas inteiras em batalhas por territórios submersos. Seu ódio por sangue misto, como o de Liora, era lendário. Ele via neles a fraqueza que destruíra linhagens antigas, transformando alfas em feras enlouquecidas por desejos incontroláveis. Sigrid a empurrou para uma cela menor, nas entranhas da rocha, onde o teto baixo gotejava água salgada e as paredes ecoavam o rugido das ondas através de fendas. «Fique quieta», sibilou a beta, trancando a grade de ferro com um rangido. «Se Corvan romper as muralhas, você será a primeira oferenda ao mar, para selar os pactos que Thorne enfraquece com sua tolice.» Os guardas se afastaram, deixando Liora sozinha no escuro, as correntes presas novamente a uma argola úmida. Ela se encolheu no chão frio, o corpo tremendo não só pelo medo, mas pela ausência dele, o calor de Thorne que a ancorava, mesmo em sua ausência.
Lágrimas quentes escorreram por seu rosto, misturando-se ao sal na pele, e ela tocou o local no pescoço onde ele havia traçado, sentindo-o latejar ecoar em seu ventre como uma ânsia não saciada. Volte para mim, sussurrou para as sombras, o desejo se entrelaçando ao terror, transformando-a em algo selvagem. Uma sereia presa que ansiava pela mordida do lobo. O confronto nas muralhas era um caos de uivos e trovões. Thorne escalava as ameias da rocha do trovão, o vento chicoteando seu manto como asas negras, os olhos dourados varrendo a escuridão onde as silhuetas prateadas de Corvan se aproximavam pelas pontes de corda oscilantes. O alfa rival liderava uma dezena de betas, garras estendidas, rosnando acusações que ecoavam sobre as falésias. Você poupa a impureza, Vargulf. Seu sangue se rende ao mar, traindo os clãs. Thorne sentiu o lobo interior se agitar, uma fúria primal que pulsava em suas veias, mas misturada a algo novo. A imagem de Liora, seu toque suave contrastando com a rigidez de sua forma, o modo como ela o acalmava e incendiava ao mesmo tempo. Ele saltou para a ponte principal, as tábuas rangendo sob seu peso, e enfrentou Corvan cara a cara. O rival era alto, com peles prateadas entremeadas de cicatrizes de batalhas passadas, os olhos cinzentos, flamejando com ódio puro. Ela é a brecha nos pactos, rosnou Corvan, as presas à mostra. Sangue de sereia desperta a loucura, como na era dos afogamentos. Entregue-a, ou as ilhas se partirão de novo. Thorne avançou, o corpo colidindo com o dele em um embate de músculos e garras, o ar carregado de rosnados e o cheiro de sangue fresco. Ele cravou as unhas no ombro de Corvan, sentindo o osso ceder, mas o rival revidou, uma garra rasgando sua túnica e traçando uma linha ardente em seu peito. A luta se arrastou pela ponte, cordas se rompendo com o peso de seus corpos, enquanto betas de ambos os lados se chocavam em uma dança mortal. Thorne sentia o sangue escorrer, quente e pegajoso, mas cada golpe o lembrava dela. Liora, cuja presença o fortalecia, transformando a fúria em foco. Com um rugido que ecoou pelas ilhas, ele derrubou Corvan contra a borda, o rival pendendo sobre o abismo, as ondas rugindo abaixo como bocas famintas. Ela é minha, trovejou Thorne, a voz carregada de posse primal, os músculos tremendo com o esforço de não matá-lo ali. Toque nos pactos como quiser, mas ela permanece. As marés a unem a mim, não a você. Corvan riu, ofegante, mas recuou, seus betas se retirando para as sombras das ilhas exteriores. Isso não acaba aqui, Vargulf. Seu desejo a destruirá, e a você com ela. Thorne ficou na ponte, o peito arfando, o sangue pingando nas pedras, mas a vitória era amarga. Ele correu de volta à torre, ignorando os guardas que saudavam sua passagem, o corpo doendo, mas impulsionado por uma urgência que ia além da batalha. Sigrid o interceptou nos corredores, o rosto pálido. Eu a levei para uma cela, majestade, por segurança. Os clãs murmuram. A fúria de Thorne explodiu como uma onda. Ele a empurrou contra a parede, os olhos flamejando. Traição! Ela é sob minha proteção. Sem esperar resposta, ele desceu aos túneis, o coração disparado com o medo de perdê-la para as sombras. Ao abrir a cela, encontrou Liora encolhida, os olhos erguidos para ele com uma mistura de alívio e fome. Ele a puxou para si, os braços envolvendo sua cintura com força, o corpo colando-se ao dela em um abraço que era ao mesmo tempo consolo e reivindicação. Ela se derreteu contra ele, sentindo o calor de seu peito machucado, o pulsar de seu coração contra o dela, e um gemido escapou de seus lábios enquanto suas mãos subiam por suas costas, traçando as linhas de tensão. Eu voltei, murmurou ele contra seu cabelo, os lábios roçando a têmpora dela, o hálito quente enviando tremores por sua espinha. O corpo dele reagia à proximidade, a rigidez pressionando contra seu ventre, e Liora arqueou-se, as coxas se contraindo com o latejar urgente, o desejo os unindo mais que qualquer pacto. Nas profundezas de Kael'thorn, com uivos ecoando ao longe, eles se ancoravam um ao outro, mas o confronto com Corvan era só o prelúdio. As ilhas clamavam por sangue,
e o laço entre eles, forjado em toque e tormento, testaria os limites de alfas e sereias. A cela nas entranhas da rocha do trovão tremia com o eco dos uivos distantes. Mas nada se comparava ao tremor que percorria o corpo de Liora quando Thorne a puxou para si. Seus braços a envolveram como correntes vivas, a força bruta dos músculos pressionando contra suas costas, ancorando-a ao peito largo que subia e descia em respirações pesadas. O cheiro de sangue fresco e sal se misturava ao dele, feral e inebriante, e ela enterrou o rosto em sua túnica rasgada, sentindo o calor úmido da ferida no ombro dele roçar sua bochecha. Um gemido baixo escapou de sua garganta, involuntário, enquanto suas mãos subiam por suas costas, traçando as linhas tensas de cicatrizes antigas, os dedos se enroscando no tecido, como se temesse que ele se dissolvesse nas sombras. Eu pensei que você não voltaria, sussurrou ela contra sua pele, a voz rouca de lágrimas e desejo, o corpo se moldando ao dele instintivamente, as curvas suaves se encaixando na rigidez de sua forma. O latejar entre suas coxas retornava com força, um calor urgente que a fazia arquear o quadril contra o dele, sentindo a resposta imediata, a pressão sutil e crescente que traía o controle frágil do alfa. Thorne rosnou baixo, o som vibrando em seu peito e ecoando em seu ventre, os dedos se cravando em sua cintura com uma posse que a deixava tonta, as unhas traçando levemente a curva de seus quadris através do vestido rasgado. Eu sempre volto por você, murmurou ele, os lábios roçando sua têmpora, descendo devagar até a linha sensível do pescoço, onde o pulso dela batia descompassado como ondas contra falésias. Seu hálito quente enviou arrepios por sua espinha, e Liora inclinou a cabeça para trás, expondo-se, sentindo a umidade de sua boca pairar sobre a pele, tão perto que cada expiração era uma carícia. O corpo dele se tensionou, os músculos das coxas pressionando as dela, e ela sentiu o tremor nele, o lobo lutando contra a sereia em seu sangue, uma dança de instintos que os unia e ameaçava devorá-los. Sigrid pagará por isso. Corvan recuou por ora, mas as ilhas sentem o laço entre nós. Seu sangue chama o meu, Liora, como as marés antigas. Ela ergueu o rosto, os olhos encontrando os dele na penumbra da cela, dourados e flamejantes, cheios de uma fome que ia além da batalha. Seus lábios se aproximaram, o espaço entre eles se reduzindo a um sussurro carregado, e Liora sentiu o calor de sua respiração misturar-se à sua, os seios subindo contra o peito dele a cada inspiração compartilhada. Eu não sou mais uma prisioneira, disse ela, as palavras saindo entrecortadas, as mãos subindo para enquadrar seu rosto marcado, os polegares traçando a cicatriz que pulsava como uma veia viva. Seu toque. Ele me faz sentir inteira, não amaldiçoada. Mas e se o conselho nos destruir? Os pactos exigem pureza, e eu sou a impureza que você protege. Thorne capturou sua mão, levando os dedos à boca, os lábios roçando as pontas em um beijo que era ao mesmo tempo reverente e voraz, enviando faíscas que desciam por seu braço até o centro de seu ser. Ele a ergueu nos braços com facilidade, como se ela fosse leve como espuma do mar, e a sentou na borda de uma laje de pedra, posicionando-se entre suas pernas abertas, o corpo dele colando-se ao dela em uma proximidade inescapável. A rigidez de suas coxas pressionava as internas dela, o contorno firme de seu abdômen roçando seu ventre. E Liora gemeu baixinho, as unhas cravando em seus ombros enquanto o calor se espalhava, um latejar doloroso que a fazia se contorcer contra ele. Os pactos são correntes que eu quebrarei, rosnou ele, a voz grave e urgente, os dedos subindo por suas costas traçando a linha da coluna até a base da nuca, puxando-a para um beijo que finalmente se concretizou, lento, possessivo, os lábios se movendo contra os dela com uma fome contida que a deixou sem ar. O beijo se aprofundou, línguas se entrelaçando em uma dança salgada e selvagem, e Liora sentiu o mundo se dissolver. O rugido das ondas, os uivos distantes, tudo se reduziu ao gosto dele, ao modo como sua mão apertava sua coxa, erguendo-a ligeiramente para encaixá-la melhor contra si. O corpo dela respondia com tremores,
o calor entre as pernas se tornando uma ânsia que a fazia arquear, pressionando-se contra a rigidez dele em um roçar sutil que arrancou um rosnado de sua garganta. Mas ele parou, os lábios inchados se afastando com relutância, a testa encostada à dela enquanto ambos ofegavam, o ar entre eles crepitando com o que não fora dito. Não aqui, não assim, sussurrou ele, a voz trêmula de esforço. Você merece mais que uma cela, mas saiba, você é minha rainha agora, Liora. O sangue de sereia em você selará um novo pacto, um que una as ilhas, não as parta. Um estrondo ecoou pelos túneis, vozes de betas se aproximando, carregando o clangor de chaves e ordens urgentes. Thorne a ergueu novamente, carregando-a nos braços enquanto corria pelos corredores sombrios. O corpo dele uma muralha contra o caos que se aproximava. Sigrid liderava um grupo de conselheiros leais a Corvan, rostos contorcidos em fúria, mas ao verem o rei emergir da escuridão com Liora colada a ele, recuaram, os olhos arregalados ante a visão de sua união inabalável. Traidores! Trovejou Thorne, depositando Liora gentilmente no chão, mas mantendo-a atrás de si, o braço ao redor de sua cintura como uma âncora. Os clãs de Keltorn julgarão vocês ao amanhecer. O sangue dela provou sua força. Ela acalmou as marés durante a batalha, como as lendas prometiam. Corvan fugiu porque sentiu o laço. Alfa e Sereia, unidos contra as tormentas. Sigrid rosnou, avançando com garras estendidas, mas Thorne a derrubou com um golpe preciso, o corpo dela caindo inerte contra a pedra. Os outros hesitaram, e Liora, sentindo o pulsar do sangue ancestral em suas veias, estendeu a mão, murmurando palavras sussurradas pelas ruínas submersas. Um encantamento de maré que fez o chão tremer, água salgada jorrando das fendas como uma bênção. Os traidores recuaram, aterrorizados. Enquanto o rei e sua escolhida subiam para a Torre do Trovão, o vento uivante agora um hino de vitória. No topo, sob o céu cinzento que clareava com o amanhecer, Thorne a puxou para a varanda, os braços envolvendo-a por trás, o peito pressionando suas costas enquanto olhavam as ilhas partidas. Falésias unidas por pontes intactas, clãs se reunindo em fogueiras de paz. Seus lábios roçaram sua orelha, o corpo alinhando-se ao dela em uma posse final, o calor dele dissipando o frio da manhã. Nunca toquei em ninguém assim, sussurrou Liora, virando-se em seus braços, as mãos subindo para seu rosto, sentindo o pulsar da cicatriz sob seus dedos. O desejo os consumia ainda, um latejar compartilhado que prometia noites de tormento e êxtase, mas agora era ancorado em aceitação. Ela, a ninfomaníaca rejeitada, rainha de um rei lobisomem que havia como salvação. Agora é minha, rosnou ele, selando o pacto com um beijo que ecoava as marés eternas, os corpos se entrelaçando sob o rugido das ondas. Nas profundezas de Keltorn, onde maldições se transformavam em legados, seu amor forjado em sangue e desejo unia o que fora partido, uma âncora contra as tormentas que viriam. E enquanto o sol nascia sobre as ilhas, Liora soube que, pela primeira vez, pertencia, não como troféu, mas como igual, em um mundo que finalmente os aceitava.